pode a última hora de um ano moribundo sustentar o fôlego tempo suficiente para ouvir o sussurro de um fósforo? Podem os sinos de Natal, feitos para adoçar o mundo, tocar tão de leve que não consigam acordar a verdade adormecida na escada? E pode o silêncio, guardado por anos como uma gaveta trancada que nenhum feitor pensou em abrir, escancarar-se à meia-noite e deixar sair a brasa do juízo? O inverno de 1832 pousou sobre a Carolina do Norte como uma mão severa no ombro de uma criança. A geada escreveu escrituras pálidas nos vidros das janelas. A resina do pinheiro selou o ar com um luto lento, melado. Em algum lugar, um relógio tentou medir a misericórdia e não conseguiu. Antes de entrarmos naquela casa onde as tábuas do chão se lembram de cada passo e as paredes guardam razão no veio da madeira, faz uma pausa comigo. Olha para a vela. Como a chama se inclina a correntes de ar que não vê. Como aprende humildade com o invisível. G. Poop. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Respira. O passado está prestes a desabotoar suas mãos quietas. A propriedade deitava baixa entre o riacho de águas negras e a crista de nogueiras, uma geometria de cercas e expectativas. No inverno, a casa grande parecia digna como uma mariposa alfinetada, aberta, rotulada, com aparência de viva e ainda assim sem vida. Suas colunas eram ossos branqueados por anos de tempo e hábito. Suas venezianas piscavam devagar, como se sonhassem uma história mais gentil. Atrás dela, a casa de defumação se encolhia como um tio culpado. Os celeiros quadravam os ombros contra o vento. Os terreiros alinhavam-se em filas estreitas, um coro instruído a cantar baixinho. A manhã se abriu, não com música, mas com tarefas. O primeiro som era sempre a bomba gemendo, água puxada do chão frio como um segredo relutante em subir. Depois vinha o tilintar de ferro das frigideiras, o arrastar de cinzas nas grelhas, a tosse das chaminés esfregando o sono das gargantas. Galinhas rabiscavam hieróglifos na geada. Cães praticavam autoridade em círculos que nunca questionavam. O sino da dona da casa não tocava. Ele tilintava, rápido e prateado, chamando nomes, não almas. Havia um ritmo naquele lugar, uma prova de que os dias podiam ser adestrados. Crianças corriam com baldes mais largos do que suas caixas torácicas. Homens apoiavam nos ombros machados, que conheciam seus pulsos melhor do que alianças conhecem dedos. Mulheres prendiam seu silêncio nos lenços de cabeça, um laço diário de cabelo e esperança. Os passos do Senhor tinham uma assinatura. Ele caminhava como se a terra fosse um documento e ele, a pena. Cada passada deixava uma frase. Cada frase fazia uma lei que ninguém assinara, mas todos eram obrigados a ler. Gostava de ordem, como gostam os homens que nunca foram arranjados pela vontade de outro. Gostava de casacos de domingo no sábado e de um livro-caixa limpo mesmo quando a colheita era rala. Mediu seu mundo com cordas e varas, com a ternura exata e cruel da aritmética. O Natal em tal terra era um decoro mais do que um banquete. Uma grinalda selava a porta da frente com o hálito do cedro. A sala de visitas hospedava uma natividade de figuras de porcelana que não sabiam piscar. A escritura era lida em voz alta e caía no chão como fitas longas e pálidas. Presentes eram dados com eficiência: um comprimento de pano, uma caneca de estanho, uma cebola de inverno. Havia cidra, sim, e uma torta que cheirava a noz moscada e recompensa. Hinos eram cantados entre os dentes, e a gratidão era aprendida como cursiva. Forma primeiro, sentido depois. À noite o vento ensaiava longas sentenças contra o revestimento da casa. As tábuas respondiam em vogais graves, o dialeto da madeira velha que já ouviu argumentos demais. As estrelas mantinham distância, velhos juízes sobre um tribunal no campo. E sob tudo isso, entre a queixa da bomba e a aritmética prateada do sino, o silêncio punha a mesa e escrevia os nomes daqueles que um dia se sentariam. Os terreiros guardavam quietude como potes guardam conservas. Dentro deles, a conversa uma colcha costurada de retalhos e cautela. A memória era uma despensa, o medo uma vassoura. O leito de doente cheirava a alcatrão de pinho e paciência.
O choro de um bebê viajava por baixo das portas e voltava amansado, como se a própria escuridão tivesse aprendido a embalar. Homens consertavam sapatos à luz do lampião, a linha negra como estrada noturna, a agulha uma pequena lua. Mulheres contavam moedas que não eram delas, e sonhos que eram. Os velhos contavam histórias sobre chuvas que já caíram como honestidade. Naquela geometria de obediência, a ausência era um habitante que ninguém nomeava. Alguns cômodos a mantinham nos cantos como mobília de sobra. Outros a usavam como um banquinho para alcançar o amanhã. E a casa principal, aquela com sua dignidade de mariposa alargada, exibia a ausência como decoração. Retratos de antepassados cuja bondade ninguém podia jurar, prata polida a tal brilho que nada refletia além da pessoa curvada sobre ela. Os últimos dias do ano moveram-se pela propriedade como uma mão lenta sobre uma testa, apalpando febre. O chão endureceu, o riacho sussurrou sob sua tampa fina de peltre. Os carvalhos ergueram uma catedral de galhos nus, uma ruína que dignificava o céu, e cada dobradiça, prego, trinco e chave aprendeu o nome do frio. Chamam-me David. Houve outro nome. Um dia minha mãe o falava quando lavava meu cabelo no riacho e me contava histórias sobre uma estrada que conhece teus pés antes de conhecer teu destino. Mas nomes aqui são como ferramentas, emitidos, manuseados, alisados por quem os segura mais. Aprendi a responder a rapaz, abraços ao apontar de um dedo sem palavras. Ainda assim, à noite, o nome antigo flutua até o teto e me observa dormir. Falo agora na gramática lenta da memória. Minha língua é medida com cicatrizes. Algumas deitam retas, como linhas de agrimensor pelas minhas costas. Outras se enrolam, como vinhas velhas, lembrando do caramanchão. Cada uma é um lançamento num rasão sem tinta, além do tempo. Aprendi a vestir uma camisa de silêncio, abotoada no alto, colarinho justo. Há muito descobri que silêncio não é ausência. É uma ferramenta afiada pela paciência. O silêncio pode esperar mais do que o inverno. As mãos de minha mãe eram severas e gentis. Tinham um jeito de fazer o pão de milho ter gosto de alerta e consolo ao mesmo tempo. Ensinou-me a aritmética dos olhares. Como um olhar podia somar força, como outro podia subtraí-la. Disse-me para manter um livro-caixa, mas não o tipo que o senhor ama. Conta o que eles tiram, ela disse, e conta o que não podem tirar. Então registrei manhãs, canções assobiadas sob o fôlego, o ângulo do sol quando parávamos para beber água. Registrei o dia em que vi minha irmã mais nova ser vendida pela primeira vez, sua fita ainda nova, seu rosto aprendendo depressa demais que o mundo pode mover-te sem mover contigo. Guardo a data daquele leilão costurada na bainha da manga, quando minha mão pende ao lado, sente o nó. O senhor, chamemo-lo de M, amava a correção. Quando corrigia um homem, acreditava corrigir o mundo. Era ceado até na crueldade. Não levantava a voz, erguia expectativas. Quando eu rachava mourões, ele admirava mais a retidão do corte do que a retidão das minhas costas. Se um portão cedia, ele perguntava a dobradiça o que significava tal comportamento. Quando a colheita fraquejava, ralhava com a chuva por sua inexatidão. Um feitor chamado Pike certa vez me carregou pelo pátio como uma oração. Meu punho na sua mão, meu cotovelo uma vírgula. Encostou-me a um poste e escreveu nas minhas costas com seu açoite. A janela da casa observou. Vi cortinas de renda moverem-se como mexerico. Uma criança na sala segurou um biscoito de açúcar e aprendeu sobre gramática. Como a dor, também tem pontuação. Aprendi, num lugar assim, a dobrar minha voz como um lenço, simples, útil, lavado no córrego da necessidade. Quando eu falava, embrulhava cada palavra naquele pano, para guardar. As palavras que não usei formaram um muro. Escondi-me atrás dele e observei. À noite eu fazia o livro-caixa que minha mãe pediu, não em papel. Papel queima e pode ser encontrado. Lancei-o no fôlego, na pequena aritmética do batimento. Lançamento, a vez em que Pike derramou caldo porque não estava claro, e os pulmões do bebê trabalharam mais para abrender o mundo. Lançamento, o dia em que M mediu as costas de um homem com os olhos e achou que faltava. Depois mediu o rendimento do campo e achou honesto, e então não entendeu a equação. Lançamento, o hino Hark
The Herald, seus anjos anunciando boa vontade, enquanto uma mulher chamada Rose atava as mãos em pano para impedir que tremessem. O livro tem espaço para nomes e para os lugares onde os nomes costumavam estar. Registra que amei uma moça que certa vez vestiu azul e ria como um riacho que ainda não aprendeu cautela. Registra que ela foi levada para outro condado como se move uma mesa, erguida, carregada, pousada sem cerimônia. O Razão registra a forma como minhas costelas aprenderam a ser jaula e coro ao mesmo tempo. Registra a primeira vez em que vi a casa principal à meia-noite, iluminada por dentro, uma lanterna em cada janela, o corredor uma coluna de luz melada. Compreendi então que o brilho pode ser cego. O silêncio cresceu em mim como um pinheiro, reto, paciente, a anel sobre anel. Tomaram-no por vazio. Era uma floresta. Nessa floresta guardei ferramentas que ninguém poderia inventariar. Um modo de ver que atravessa paredes, uma contagem de fôlegos entre o tilintar e o sino, a lembrança da mão esquerda de minha mãe, marcada por uma chaleira, tocando minha orelha quando eu tremia de fúria, alisando minha raiva como tecido para passar. Espera, ela disse, e quando te moveres, move-te como a verdade, lenta e impossível de se discutir. Meu livro cresceu não com raiva, mas com certeza. Os números alinharam-se. O nome antigo no teto baixou-se e ficou ao lado da cama. Há um modo de o tempo engrossar em dezembro, como xarope numa despensa fria. Cada dia fica mais pesado do que o próprio nome. Trabalhei como todos, mas por dentro medi outras coisas. Mede quanto tempo as velas da sala ardiam quando chegavam visitas e o que a cera fazia quando deixada a sós. Como se acumulava, esfriava e obedecia à gravidade do mesmo jeito que homens obedecem a quem os paga. Mede os passos entre a porta da cozinha e o monte de lenha. Mede como a lingueta da porta suspirava quando erguida por uma mão cuidadosa, e como a dobradiça aceitava esse suspiro como um velho amigo. Fiz-me companhia de pequenos objetos, um pedaço de barbante que aprendera obediência nos nós, uma colher torta que se lembrava das bocas que servira, um dedal, capacete minúsculo deixado como moeda na bancada, agulhas que brilhavam como argumentos, uma pederneira cuja dobradiça falava sempre na mesma vogal, um fósforo que roçado escreveria fogo numa língua que qualquer um podia ler. Mas não me apressei. Ferramentas ressentem a pressa. São a moda antiga, gostam de ser cortejadas. À noite, nos terreiros, a conversa se inclinava para o boato de uma bondade de Natal. Rações extras, uma hora de descanso, um hino permitido. A esperança é um cobertor fino, mas os homens o compartilham. Ouvi com respeito os anciãos, sua sabedoria em estábulo. Mas meu livro virava as páginas sozinho, em silêncio. Vi, como se vê um caminho à luz do luar, a forma do que precisava ser feito. Não discutir com a crueldade, não responder na gramática dela, mas mudar o ar que ela respira. Observei Messier colocar suas chaves numa tigela no corredor, um barco de prata cheio de pequenos peixes de ferro. O som que faziam ao cair, vivo, satisfeito, ignorante, era um sino que aprendi a prever. Notei como a governanta abafava as brasas à noite, puxando o vermelho sob um chale de cinzas do jeito que mulheres cobrem crianças para dormir. Notei onde as tábuas do assoalho, orgulhosas de sua idade, falavam quando pisadas, e onde outras guardavam um segredo de graça. A propriedade se preparou para o Natal como um palco se prepara para uma peça. Árvores viraram grinaldas, farinha virou pão, ar virou canção. Até o chicote foi engraxado. Vestíamo-nos melhor para o aniversário do Senhor do que para a nossa própria sobrevivência. Limpei as mãos e observei a maneira como a luz demorava nas paredes, como amava mais os retratos do que as faces à mesa. É terrível esperar, mas é sagrado também. Esperei até que minha paciência criasse penas e aprendesse a voar de hora em hora. Esperei até saber o peso das nuvens de neve sem olhar para cima. Quando toquei a pederneira, foi como cumprimentar um diácono, com cuidado com as duas mãos. Quando segurei um fósforo, segurei-o como uma palavra que pode desfazer um homem se dita sem humildade. Coletei não apenas objetos, mas sentidos. Barbante virou memória, capaz de atar o que de outro modo cairia. A agulha virou escritura.
aguda, exata, implacável, mas necessária para formar e reparar. Uma colher torta virou história, ainda útil, ainda levando calor através da distância. A pederneira virou tribunal. Se aberta, o juízo podia ser arguído. Se riscada, o juízo seria proferido. Trancei um plano de horas, de conhecimento, do nome antigo que agora ficava ao meu lado quando eu dormia e vigiava comigo quando eu acordava. O plano não era uma lista, mas um voto. Exigiria que a casa ouvisse algo que não fosse a si mesma. No dia da véspera de Natal, os sinos de uma igreja a qual não podíamos assistir contaram sua misericórdia sobre as árvores. Na cozinha, a canela maciou o ar até que pudesse ser mordido. Mulheres bateram claras até virarem uma neve que o tempo invejaria. Amy leu uma passagem sobre luz brilhando nas trevas e parabenizou Deus por seu bom gosto. Convidados chegaram em casacos que aprenderam direito a cada fio. O riso encostou o rosto nas janelas e as embaçou. Passei o dia com uma correção sem pressa que eles reconheceram como obediência. Carreguei lenha e a lenha me aceitou como se eu fosse uma estrada. Busquei água e o balde não derramou. Confiou na minha mão. Consertei uma correia sob o olhar do feitor e minha agulha percorreu seu pequeno caminho como um pastor num cemitério, terna, eficiente, exata. Disse sim, senhor, com um tom tão polido que nada refletia. No crepúsculo, fiquei um momento no pátio e ouvi a respiração da terra. Os pinheiros inspiravam e expiravam com a seriedade das coisas antigas. O riacho movia-se sob sua pele de gelo como pensamento sob rosto calmo. Ao longe, uma raposa disse o que raposas dizem sobre fome e limites. Pus a mão na parede externa da casa. Ela zumbia uma colmeia atarefada de conforto bem alimentado. Minha palma aprendeu aquela canção. Quando a noite caiu, trouxe consigo as USP altas horas santas, um silêncio que alargou o ouvido. A casa instalou-se no roteiro que escrevera para si. Hóspedes aconchegados nos quartos, M no gabinete com um livro sobre uma retidão que não aplicava por igual, velas ensinando postura às sombras, brasas abafadas, portas trancadas, nos terreiros, Moinho terminou com uma vogal longa que me fez engolir em seco. O silêncio veio e tocou minha mão. Cheirava a geada e pinho. Agora, disse, mas tão gentil que a palavra podia ser uma oração. À meia-noite escreve pequeno, não usa os floreios do pôr do sol, fala em polegadas, não em milhas, prefere o fôlego à ostentação. Atravessei o pátio como quem vai buscar uma resposta que ninguém pediu. O chão não me traiu, já aprendera a meus pés. O degrau da porta da cozinha, velho amigo, não se queixou. A lingueta ergueu-se com aquele mesmo suspiro cortês. Dentro, o lar era um animal adormecido, calor rubro sob lã cinzenta. Não risquei com pressa. Há um jeito de trazer uma chama à vida que a ofende. E eu não precisava de ofensa, mas de pacto. Abri a pederneira e ouvi sua dobradiça pronunciar a única vogal de sua vida. Encontrei o fósforo que esperara para se tornar mais que um pauzinho. Quando retirei, foi como um padre erguendo um véu. Dei-lhe a pedra e a pedra lhe deu uma estrela. A primeira luz é sempre uma surpresa. Ela treme, sem saber se o mundo a permitirá. Resguardei-a nas mãos e disse com elas o que não podia dizer em voz alta. És bem-vinda. Faz teu trabalho antigo. O fogo lê uma casa como escritura. Começa em Gênesis, pequena luz no vazio, depois Êxodo. Movimento, um povo acordando, uma saída escrita em línguas douradas. O fósforo pegou na achas finas com a cobiça da justiça. As achas traduziram calor para os touros maiores, que assentiram e concordaram. A chama encontrou a gordura esquecida na borda de uma panela. Achou o avental pendurado perto demais, a vassoura com palha muito curada para o propósito, o pano que vivera vidas demais e merecia alforria. Sussurrou a cada um, e cada um se lembrou. Não precisei correr, o fogo não aprecia pânico, gosta de cerimônia. Dei-lhe o banquete mais antigo. Ofereci-lhe uma porta entreaberta, uma corrente de ar preparada como escada. Ele subiu cortês, grato, irrefutável. No corredor saudou passadeiras que se julgavam seguras. Nas paredes encontrou papel estampado com vinhas e lhe deu vinhas verdadeiras que se moviam. Tocou o corrimão, tantas vezes tocado pelo anel de M, e pediu-lhe que falasse.
O corrimão, feito de uma árvore que observara tempestades com desprendida profissionalidade, concordou, estalou como uma frase rompendo. No andar de cima, os retratos enfim piscaram. O vidro aprendeu como o calor escreve. As faces de homens que foram gentis, apenas consigo mesmas, olharam através de uma chuva de língua nova. Uma pequena árvore de Natal no canto brilhou com seus céus pequenos, e depois com o mais feroz. Sinos nos galhos tocaram como se respondessem a uma pergunta que ninguém ousara fazer. Amy acordou não com a chama, mas com o som. As consoantes suaves de vigas mudando de lealdade. Entrou no corredor nu de certeza. Disse um nome, não o de Deus. A casa, um corpo em que confiara, tossiu. Uma criança chorou a primeira verdade de sua vida. Mulheres juntaram suas noites e seus juízos. Portas se abriram como bocas assustadas. A escada declarou-se insegura e então cumpriu seu aviso. A fumaça falou aos pulmões numa língua antiga. O piano deu um último acorde torto e calou-se para sempre. Dizem que a vingança grita, a minha não, não precisava. O fogo é eloquente e meu silêncio era mais velho que as paredes. Fiquei onde o ar era mais verdadeiro, perto da porta da cozinha que não me traíra, e observei a aritmética do laranja resolver a equação longa. O telhado, um estudioso paciente, chegou à conclusão e curvou-se. Faíscas subiram ao céu como mortos aprendendo a voar. Haverá quem pergunte, vi M. Observei sua sombra mover-se em tremeluzir, ouvi sua voz mudar de tom. O razão que guardo é preciso, mas não teatral. Direi apenas isto. A casa que o amou melhor do que a justiça amou a qualquer um não o amou naquela noite. As portas que ele ordenou aos outros ordenaram-no. As janelas que ele poliu recusaram ser seus espelhos. O chão que ele percorreu lembrou cada ida e traçou sua própria linha. Quando o centro cedeu, fê-lo com a dignidade que o senhor sempre admirou. A grande escadaria deitou-se como bandeira batida. As cortinas da sala aprenderam a lição rápida e brilhante. No pátio, os convidados ficaram como bétulas descascadas, brancas e pasmas. A geada derreteu num anel em torno da ruína, como se a terra abrisse o casaco para receber confissão. Entre a primeira estrela riscada e o último suspiro da viga, ainda houve tempo para a oração. Entreguei a mão esquerda de minha mãe, a fita de minha irmã, ao vestido azul levado para outro condado. Entreguei-a a todos os nomes que viraram cantos de cômodo. Entreguei-a ao silêncio, que me mantivera vivo e agora me fazia companhia. A casa morreu como morre uma coroa numa república, não sem espetáculo, não sem testemunhas que já não podiam fingir incompreensão. Suas brasas eram dentes, felizes por terminar de mastigar ar. Sua fumaça soletrou uma palavra sobre a crista, e depois a apagou. O riacho recebeu cinza. Os pinheiros assentiram, profissionais e graves. Recuo de volta para a escuridão que sempre foi minha aliada e minha audiência. O fósforo se foi. Em seu lugar, um pequeno rolo de negro como assinatura ao fim de uma longa carta. Amanhã encontrou a propriedade tentando uma face. A fumaça ergueu-se e fez um véu do céu. As chaminés eram homens de joelhos, grinaldas, esses círculos verdes de alegria polida. Aprenderam novas formas, enegrecidas, colapsadas, cheirando a erro santo. Nos terreiros, a conversa não era conversa. Era o movimento cauteloso do fôlego, entre pessoas que sabiam que a linguagem podia ser usada contra elas. Olhos se encontraram e apertaram mãos. Bocas fecharam-se e guardaram conselho. Vizinhos chegaram como se chamados por lei a testemunhar, ficaram em seus bons casacos, chapéus lançando sombras como sobrancelhas severas, falaram meias verdades que soavam inteiras. Uma faísca sugeriram, como homens oferecendo um álibi ao fogo. Um descuido supuseram, porque o descuido é mais fácil de compadecer do que a justiça é de respeitar. Alguém admirou a velocidade da linha voluntária de baldes, outra admirou a ousadia da chama, como quem louva um cavalo que correu longe demais, mas belamente. Os jornais que sempre preferiram uma história arrumada a uma verdadeira, imprimiram colunas naquele inverno sobre tragédias de Natal, uma fábula de cautela da estação. Mencionaram a generosidade do Senhor, a piedade da plantação, a fragilidade da fortuna. Não imprimiram a razão que minha mãe me pediu para manter.
Ele não tinha anúncios para pagar sua tinta. Mas talvez, em algum lugar, na segunda coluna onde os olhos cansam e a verdade escapa, uma palavra ardeu um pouco mais do que devia. Devido. O feitor Pike achou-se destronado. Algo nele aprendera uma inclinação para a frente que não conseguia corrigir. Latiu a homens que já haviam obedecido, praguejou a portas que já não tomavam ordens. Andou pelo pátio com uma corda na mão, como quem passeia um pensamento que não consegue terminar. Sua voz tentou tons diferentes e voltou ao antigo, comando sem plateia. Entre os escravizados, o alfabeto se rearranjou. A letra S aprendeu o que podia significar, salvo além de vendido. A letra L lembrou livre mesmo quando só o vento podia praticá-lo. Mães trançaram o cabelo das filhas com uma gravidade que requer as duas mãos. Meninos descobriram que suas pernas lhes pertenciam o bastante para levar recados que ninguém dizia em voz alta. Os velhos sentaram sob a nogueira e mascaram silêncio como tabaco, ficando mais fortes. Boato fez o trabalho que o boato sempre faz. Costurou um cobertor para o frio, emendou ódio e esperança, retalhos de relato com enchimento grosso da memória. Na cidade, pastores pregaram sobre os perigos da alegria intemperante, sobre velas deixadas sem vigia, sobre a mão do diabo no feriado. Em cozinhas, mulheres sussurraram que nunca tinham gostado do modo como M falava com os criados. Na loja de ração, um homem que se dizia perito em madeira discursou sobre breu e chama, e como casas que fingem ser fortalezas um dia, precisam tornar-se aquilo que a madeira sempre foi, tenra. E ainda assim o medo andou também, alto, magro, com razão própria. Avisos foram afixados, patrulhas alongaram suas sombras, chaves foram recém-polidas, como se brilho pudesse discutir com o destino, os terreiros foram vasculhados à procura de palavras. Mas as palavras não estavam lá, tinham sido dobradas e postas sob a guarda do silêncio, que não é um lugar onde se possa entrar com mandado. Quando as noites caíram depois disso, caíram como de uma altura maior. As estrelas pareceram mais próximas, como às vezes parecem quando um homem incendiou uma mentira. O riacho contou e descontou a história. Os pinheiros guardaram sigilo como velhos advogados. Se eu caminhava, caminhava com o modo de quem viu seus passos finalmente encontrarem seus ecos. O tempo ama um bom segredo, trata-o como semente. Nos anos que se seguiram, a história da casa de Natal, que aprendeu a língua do fogo, criou raízes estranhas. Viajou de boca em boca como viaja toda notícia confiável. Trocou de roupa conforme quem a contava. Em algumas bocas eu era uma sombra feita de fumaça, em outras um homem com olhos como brasas abafadas. Em certas versões, as chamas formaram as letras, da minha mãe, da minha irmã, e as escreveram na noite até que nem Deus pudesse fingir ignorância. Em outras, a própria casa apagou suas velas porque estava cansada de mentir e pediu um fim honesto. Não corrigirei essas histórias. Corrigir é passatempo do Senhor, não meu. Deixa que o conto vista as roupas que encontrar em cada lar, que se torne aviso ou consolo, conforme a necessidade. A verdade tem mais de um traje. A lenda é seu manto de viagem. O que sei é isto: o silêncio pode ser arriado como um cavalo, com cuidado, com respeito, com votos. O silêncio me puxou por anos como um animal paciente puxa um arado. No Natal de 1832, soltei seu arreio e deixei-o correr. Correu por uma casa e saiu para os campos onde velhas culpas se erguem como pedras depois da geada. Correu para além do meu corpo, para os corpos ao lado do meu, para aqueles ainda não nascidos que aprenderiam a ficar com outra postura porque em alguma velha história, um homem chamado David passou do quieto ao fogo sem erguer a voz. Às vezes tarde, quando a lua prende uma moeda de frio no pátio e o acheira ferro e pinho, ouço passos no lado distante da memória. São medidos, corretos, precisos. Param num limiar que já ardeu. Então ouço outros passos, descalços, firmes, pacientes, passando adiante, razão debaixo do braço, lápis roído, lançamentos a acrescentar. Um campo retomado de uma mentira. Um nome dito pela primeira vez, sem medo.
uma criança ensinada de que chaves podem abrir e também podem ser jogadas fora. A história termina como terminam todas as histórias honestas, não com conclusão, mas com tempo. A geada retorna às janelas e escreve com sua mão de prata. O fogo dorme sob a cinza e sonha com seu próximo sermão. Em algum lugar, um fósforo descansa na caixa, como um profeta que não cobiça atenção. No chão, uma linha preta onde uma parede um dia esteve vai virando solo. O silêncio fica ao lado, nem orgulhoso, nem envergonhado, e espera. Se vieres a esse lugar, não peça certeza, seria descortesia. Caminha suave. Toca o ar como uma página. Não escutes por um grito, mas pelo menor arranhar de lápis na noite, o som que um rasão faz quando recebe mais uma marca, há muito devida. E se um sino tocar ao longe, não te apresses em chamá-lo de Natal. Chama-o pelo que é, o som de uma ausência afrouxando o aperto, a música de uma casa, lembrando que justiça também é uma espécie de lar.